Sejam todos bem-vindos ao canal Sweet Life. Eu sou a Cleo e quero fazer hoje uma receita especial para o dia de Natal. Espero que gostem. E você que chegou agora no canal Sweet Life, convido-te a assistir esse vídeo até o final e deixar o like para nós. Inscreva-se, acione o sino e comente o que achou da nossa receitinha de hoje. Trago hoje uma grande sugestão para suas festas de final de ano. Este rocambole recheado com doce de leite, maravilhoso. Nesta sobremesa vou usar a massa Aletria, muito conhecida aqui em Portugal. E no Brasil é conhecida como macarrão cabelo de anjo. Vamos pegar a quantidade necessária e parti-la toda em pedacinhos. Colocamos o leite a aquecer. E juntamos a massa Aletria. Casquinhas de limão e pau de canela e deixamos ferver. E assim que começar a ferver, juntamos açúcar e o chocolate em pó. Mexemos bem para não embolar o chocolate. Começou a ferver novamente. Junto 4 gemas de ovos a fio e com movimentos rápidos para não cozinhar as gemas. Começou a ferver novamente, retiro imediatamente a panela da placa de indução ou desligue o fogo. Esta receita dá para fazer 2 rolos de Aletria. Num tabuleiro forrado com papel vegetal, vou virar somente a metade da receita. E espalhar uniformemente com a ajuda de uma espátula. Levo ao forno pré-aquecido até que a massa esteja bem firme. Enquanto aguardo a massa secar no forno, coloco numa bancada um guardanapo úmido e sobre o guardanapo coloco uma folha de papel vegetal. A massa já está sequinha, vou virá-la sobre a folha que está na bancada, pois quero guardar esta parte externa para fora do rolo.
faço uma generosa camada de doce de leite no interior do rolo. Mas você pode usar qualquer doce que ficará igualmente delicioso. E com muito cuidado vou enrolando a massa já recheada para formar o rocambole. Para o rocambole se manter bem firme até a hora de servir, enrolo em papel vegetal e também por uma folha de película aderente e leva ao frigorífico por uma noite ou pelo menos por 4 horas. E olha que aspecto maravilhoso que ficou este rocambole. Espero que tenham gostado da nossa receitinha deliciosa de hoje. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy. Você que ainda não está inscrito aqui no canal Sweet Life, inscreva-se agora e toque no sino para ser notificado dos nossos próximos vídeos. Comente, deixe o seu apoio, eu agradeço. Fiquem todos com Deus e até a próxima.